Olá, olá, você é o meu telespectador, diretamente aqui do Automóvel Clube, mais uma vez com Carlos Alberto Teixeira de Oliveira, que é a cara do mercado comum e a cara também do Prêmio Minas Desempenho Empresarial, melhores e maiores empresas, salve ela. E hoje, com uma edição especial, aliás, com uma comemoração especial, tem 30 anos aí, mas quem vai contar isso é você. Primeiro, mais uma vez, situando o telespectador exatamente desse prêmio, o que, que ele significa e quem que ele objetiva. Bom, esse prêmio, igual você está dizendo, ele já tem, hoje está completando suas bodas de prata, né? E coincidentemente o mercado comum também está comemorando seu 30º aniversário. Portanto, é uma publicação especializada principalmente em economia, uma das mais longevas, né, da atualidade em Minas Gerais. Esse prêmio é um prêmio técnico, ele envolve a análise de mais de 3 mil balanços de empresas estabelecidas em Minas Gerais. E é um conjunto de variáveis que é analisado, que inclui desde, por exemplo, o crescimento de vendas, o lucro, né, a rentabilidade patrimonial, EBITDA, número de funcionários, a questão do consumidor, ESG e por aí vai. E uma economia de Minas, né, ela tem mostrado um dinamismo um tanto quanto também diferente em relação ao Brasil. Então, esse prêmio, ele, em primeiro lugar, ele busca valorizar a economia de Minas Gerais e, de outro lado, incentivar ainda mais as empresas a ganhar eficiência e produtividade. E as empresas, de uma maneira em geral, ela contempla todos os setores, né, da atividade econômica, desde, por exemplo, o agronegócio até o setor de serviços. Também o setor bancário e por aí vai. Então, em síntese, é o seguinte: a gente quer valorizar a economia brasileira e quer valorizar e incentivar principalmente aquelas empresas que contribuem de forma decisiva para o crescimento e o desenvolvimento da economia de Minas Gerais. Parabéns. Para nós. Tá bom. Obrigadão. Prêmio Minas Desempenho Empresarial, estou aqui com o Marcelo Oliveira, Grupo J Mendes. Eu queria que você situasse o grupo a partir de Itaúna, nisso, em 57 anos, estou certo? É isso mesmo. Agora, em dezembro, nós vamos completar 57 anos de existência. Somos uma empresa familiar, iniciamos na cidade de Itaúna e, a partir do quadrilátero ferrífero, na cidade de Itatiaiuçu, nós começamos a expandir os nossos negócios. Em dezembro agora, nós completaremos 57 anos de existência. O nosso negócio de origem é mineração, minério de ferro. E também estamos aí presente no agronegócio, na gestão de imóveis, na gestão de investimentos e na aviação. Nós temos hoje aproximadamente 1.500 colaboradores que trabalham conosco. E é uma grande honra receber da revista Mercado Comum, que agora completa 30 anos, uma homenagem como essa. Um fruto do nosso investimento em capital humano, fruto do investimento em inovação, capacitação e, sobretudo, responsabilidade socioambiental. O que você diria para os mineiros, o exemplo de vocês, a pujança de vocês hoje, seria um bom exemplo aí para o momento atual do Brasil? A gente acredita muito que as mudanças acontecem a partir de nós mesmos. Então, a partir do empreendedorismo, a partir do otimismo, a partir da honestidade e da ética, a gente consegue sim ser uma empresa melhor e fazer um Brasil cada vez melhor. Bem, passado, presente e futuro. É isso aí, sempre assim. O que você diria do futuro de vocês aí nesse Brasil? O Brasil é um país muito promissor, nós acreditamos muito em toda a possibilidade, tanto na área da mineração, quanto no agro, quanto nos terminais. Enfim, a gente acredita que o Brasil é uma potência e que, se cada um fizer a parte deles, com certeza ele vai ser um país cada vez melhor. Bem, parabéns para vocês. Para o telespectador que quiser saber mais um pouquinho do grupo, www.jmendes.com.br. Okay. Um abraço. Parabéns aí para vocês. Muito obrigado. Okay. Obrigadão.
Um literalmente grande Carlos, fazendo e acontecendo o Minas aqui e você como representante maior do nosso Minas. 88 anos, o programa vai estar presente aqui, mas como é que você recebe essa homenagem aqui hoje no Mercado Comum? Hein? Recebo com muita satisfação. O Carlos Alberto, essa homenagem que ele faz é de muito mérito a todos que aqui recebem e nós nos incluímos nela. E o Minas completando esse ano 88 anos, prestes a completar 90 anos e sendo uma referência no, em Minas Gerais e no Brasil de esporte, educação, cultura e lazer, sentimos honrados e sentimos honrados de representar Minas Gerais, né, Paulo? Gente que faz e acontece, passa por aqui. O Modesto, todo ano que a gente vem aqui nessa premiação, esses destaques de quem faz e acontece, está até redundante aqui, mas a Drogaria Araújo tem que marcar, mesmo porque ela é a primeira, é a pioneira. E hoje, lembrando, eu queria abrir até com isso, chegando de viagem hoje, eu passei ali na Praça da Estação, onde era a primeira que você ia comprar um medicamento à noite, que era a única que ficava aberta. Praça da Rodoviária. Praça da Rodoviária. Araújo, com seus 117 anos, tem muita história para contar. Foi a que criou, foi o primeiro plantão 24 horas de Belo Horizonte. Foi a primeira drugstore, a primeira drive-thru. E a cada dia vem aumentando e facilitando a vida da comunidade. Então, nós sempre estamos pensando em como melhorar e atender a comunidade. Estamos indo para o interior e no interior as pessoas falam que é o shopping da cidade, que encontra de tudo, né? Mas é encontrando tudo que é o jeito de você encantar, né, e satisfazer as necessidades do cliente. Essa interação com a comunidade, isso primeiro está no DNA, né? Sim, É uma história de pai para filha desde 1900 antigamente. Mas essa interação com a comunidade, o que, que é? Isso aprimora cada vez mais o seu produto, o que, que você oferece? Como é que é isso? Interagir e crescer junto, oferecendo o que a comunidade quer. Né? Isso aí, na hora que você interage com a comunidade, você cria um laço de amor com essa comunidade. Isso tanto é verdade que ninguém fala, eu vou na drogaria Araújo. Eu vou na Araújo. Vou na Araújo. Né? E ele sabe que na Araújo ele vai encontrar tudo que ele precisar, né? E isso é muito gratificante. Os próprios colaboradores têm orgulho, né, de atender um cliente e o cliente, você tem isso? Tem. Mas você tem isso? Tenho. Né? E quando não tem, você procura. Você já falou nesse microfone aqui. É verdade. Quando não tem, você vai atrás, vai procura. Atrás, procura e entrega na casa do cliente. Porque a nossa missão é encantar e satisfazer as necessidades do nosso cliente. E eu só encanto se eu... Agrada. Se eu resolvo o problema dele. E agrada. Aí agradou, aí acabou. Bem, e o reconhecimento, por fim, reconhecimento está aqui mais uma vez, né? Mais uma vez, no princípio do ano, nós tivemos o top do Top of Mind. E agora estamos aqui recebendo mais um reconhecimento que muito nos orgulha e que faz com que a gente procure a cada vez ser maior, cada vez ser melhor, né, para o engrandecimento dessa empresa linda, maravilhosa. Parabéns para você. Obrigado. E toda a sua equipe. Obrigado.
Cristiano, você mais uma vez representando a nossa mineração, é a gente que faz e acontece, né? Muito, muito orgulho aí de representar exatamente e ter esse reconhecimento. É, sim, Paulo, boa noite. Para nós da mineração Morro do Ipê estar aqui essa noite recebendo esse reconhecimento, demonstra todo o comprometimento do nosso trabalho socioambiental, dos nossos indicadores econômicos, gerando emprego e renda para Minas Gerais. Nós da mineração Morro do Ipê estamos muito felizes com a inauguração do projeto Tico-Tico, um projeto que, de um investimento da ordem de 1,3 bilhão de reais, dos quais mais de 80% foi contratado em Minas Gerais. Então, para nós, receber esse prêmio essa noite mostra o reconhecimento do nosso trabalho sério e comprometido.